Prince of Persia tentando voltar, Halo 6 não saindo em 2018, Trump vendendo caças de Call of Duty e muito mais. Tudo isso agora no Central Point. Não será hoje, amanhã, tampouco semana que vem que teremos algo novo sobre Final Fantasy VII Remake, mas calma que novidades estão por vir em breve. Acontecerá um evento de 30 anos de comemoração da franquia no Japão entre os dias 22 deste mês ao dia 28 de fevereiro, que terá exibições em parcerias com a Sony e outras companhias, com retrospectivas da série, músicas, galerias, vídeos, cenários montados e, claro, novidades quentinhas de Final Fantasy VII Remake. Então, meus caros, é questão de tempo e esperar mesmo para saber de mais novidades, beleza? Dark Souls está para ficar completinho para os consoles da geração atual e, obviamente, edições exclusivas não poderiam deixar de aparecer. A Bandai Namco revelou um box maravilhindo de PS4 com os três títulos em um único pacote, incluindo todos os DLCs, trilhas sonoras, 10 impressões de artes e 3 dicionários físicos com descrições de todos os itens da série, sendo pela bagatela de 49 mil ienes ou algo em torno de 1.400 golpes sem taxas, infelizmente só no Japão. É, nesse preço eu nem queria mesmo, tá caro, né? Pra quê? Deixa quieto. A loja Amazon da Espanha listou as datas de lançamento para State of Decay 2 e Crackdown 3, que até então haviam sido adiados de 2017 e ficaram sem datas para lançar. E segundo a página varejista, Crackdown 3 lançará em 29 de julho e State of Decay fica para 25 de maio, sendo ambas as datas na sexta-feira, dia de semana típico de lançamentos da empresa. Vale lembrar que a Microsoft não se pronunciou e não há nenhum anúncio oficial da mesma em relação a esses games. Será que essas datas são verdadeiras? Olha, independente do que acontecer, lembre-se que são apenas rumores e não é nada oficial. Beleza, meu povo? Já faz uns bons anos desde a última vez que tivemos uma aventura com o Príncipe da Ubisoft, mas parece que ele vem fazendo bastante falta, já que o criador de Prince of Persia, Jordan Mechner, respondeu a um tweet informando que está tentando trazer a série de volta ativa. Segundo Mechner, ele aguarda por novos games desde 2013, que foi o ano da última jornada do Príncipe, e que está dando seu melhor para de fato ocorrer o retorno do mesmo. Mas será que existe espaço para Prince of Persia em um mundo dominado por Assassin's Creed? Fica aí o questionamento, apesar da falta que o Príncipe das Areias tá fazendo na nossa vida, né? Boas novas para os players de Xbox e assinantes da Live Gold, principalmente quem não conferiu a última aventura de Master Chief, pois a Microsoft está com uma oferta bem atraente. Desde ontem, dia 11, até o próximo domingo, dia 14, os assinantes terão acesso à versão completa de Halo 5 Guardians, e olha só, totalmente de graça. Você poderá jogar os modos multiplayer, conferir a campanha principal, tanto sozinho, como acompanhado de um amigo e muito mais. E para completar, para os que adquirirem o jogo durante o período, terão um desconto de R$15 na versão digital. Corre para aproveitar que é só até domingo que dá para aproveitar essa promoção. Em 2018 tá para fazer 3 anos desde que Halo 5 Guardians foi lançado, e até agora necas de continuação. E pelo jeito, vamos continuar esperando. De acordo com uma postagem feita no site oficial da 343 Industries, a desenvolvedora da série, alguns planos para 2018 foram feitos e Halo não parece que faz parte dos mesmos. Mas calma, que a empresa promete trazer aventuras empolgantes, mesmo não sendo o que esperam. Pelo jeito, será mais um ano se passando e nada de Halo 6. Mas a pergunta é, quais seriam essas novas aventuras que a 343 está prometendo? A gente fica de olho e fica ansioso. Sabemos que Donald Trump tem um grande poder econômico e bélico, e isso não é nenhuma novidade. A questão é que, recentemente, o atual presidente dos Estados Unidos alegou que vendeu diversas unidades do caça F-52 para a Noruega. Até aí, tudo certo. O problema é que, no nosso mundo, eles não existem, pois são aviões do Call of Duty Advanced Warfare. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Claro que essa não é a primeira gafe do presidente, e muito provavelmente tá longe de ser a última. Certamente ele confundiu o número dos aviões, que é 52, com o nome do caça, que é o F-35. É uma confusão boba, mas que com certeza a gente não poderia deixar passar. É, Trump parece estar jogando um pouquinho de Call of Duty demais, não é mesmo?
Enfim, meu povo, para mais notícias bizarras do mundo dos games, é só ficar de olho no Central Point para o Todo Dia ao Meio-Dia. E para mais um Mundo Gamer, é só ficar de olho aqui na Central. Galera, que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção e até mais.